praias, jardim das acácias. Jump é Paraíba, é Nordeste, é Brasil. Cidade das praias, jardim das acácias. Jump é Paraíba, é Nordeste, é Brasil. Hospitaleiro com sotaque arretado, artisticamente qualificado. No nascer do sol, na ponta dos Seixas, ao porto do Capim, onde o pôr do sol é da cor de carmim. Universidades, teatros, espaço cultural, estação ciência e centro de convenção são lugares de convivência da população. Cidade das praias, jardim das acácias, Jump é Paraíba, é Nordeste, é Brasil. Das praias, jardim das acácias, Jump é Paraíba, é Nordeste, é Brasil.